Galera, deixa nos comentários aí qual foi a série que vocês mais gostaram do canal. Sendo Clash Royale, CSGO, Roblox, enfim, Five Nights at Freddy's, tudo. Tudo que tem no canal. Qual foi a série que vocês mais gostaram, beleza? Então já vai deixando o like e comente qual foi a série, beleza? Que vocês mais gostaram no canal. Então é isso. Se seu amigo tiver um comentário igualzinho o seu, da mesma série, deixa o like no comentário dele, beleza? Então é isso. Tchau e fui!